Você conhece a Fundação Casa Grande de Nova Olinda? Fica lá na região do Cariri, estado do Ceará. Se não conhece, vai conhecer a partir dessa edição especial do programa Jogo de Ideias do Itaú Cultural. A Fundação Casa Grande de Nova Olinda é um evento, é um movimento, é uma instituição tão especial, que nós decidimos fazer três programas sobre esse trabalho criado pelo Allenberg Quindins. No programa de hoje, você vai conhecer exatamente a origem da Fundação Casa Grande, por que ela foi criada, porque o Allenberg teve essa ideia e vai começar a perceber como esse trabalho influencia toda uma cidade, uma região. Aqui ou já aconteceu ou está para acontecer uma grande coisa. A Casa Grande ressurgiu de um sonho e se fez música. Eu nasci na cidade de Crato, mas aqui vizinho, né, aqui na região do Cariri. Mas também só fiz nascer, porque é o seguinte, porque eu nasci com 3 dias eu vim para cá, porque era aqui onde morava minha mãe, onde morava meu pai. E me criei até os 9 anos aqui no Cariri. Com 9 anos, meu pai foi embora daqui. E dos 9 até os 18 anos, eu me criei no sertão goiano, né, que chamava o norte de Goiás antigamente, que consequentemente se transformou no estado do Tocantins. Então ali foi onde eu vivi mesmo minha infância, e entre o cerrado e a floresta, né, entre dois rios, que era o Rio Araguaia e o Tocantins, entre duas nações indígenas, que era Chavante e Xerente, e me criei assim. Mas depois disso, voltei para cá, para o Ceará novamente. E aí comecei a resgatar umas histórias de quando eu, menino, aqui com 5 anos de idade, tinha uma cabocla descendente de Cariri, que contava as histórias para mim das lendas aqui da Chapada do Araripe. E aí eu voltei e me centrei na pesquisa dessas lendas com o objetivo de compor música, de que aquele conteúdo se transformasse em letras de músicas. E aí, junto com Rosiane, né, que é minha companheira, no qual eu casei nesse período que tive aqui no Ceará, começamos uma pesquisa de saber mais sobre a história de como foi que surgiu o ser humano em torno dessa chapada bonita, né? Assim, uma chapada que você fica perguntando, né, assim, como foi que surgiu aqui os primeiros homens aqui na região. E aí a gente começou, pesquisando essas lendas, começamos a detectar cavernas com pintura rupestre, sítios com cerâmicas. Parecia que o povo tinha ido embora a semana passada com a cerâmica ali. Começamos a entrevistar as pessoas sobre a mitologia, né, do homem. E aí começamos a mapear os sítios mitológicos e arqueológicos da região do Cariri. Então a gente digeria tudo isso, trazendo para as músicas, e a gente passava 5, 6 meses aqui no Ceará, pesquisando aqui na região do Cariri, em torno da Chapada, em cima desse mapeamento, e
seis meses viajando. Então a gente viajava para festival no Brasil inteiro. Ainda nós pegamos o finalzinho de rama dos festivais no Brasil, né? A gente fazia essas músicas contando e cantando a pré-história do homem no Nordeste. Eu digo a pré-história do homem no Nordeste porque é o seguinte, porque a região do Cariri é um oásis no meio do sertão. E aqui confluía esses bandos de homens em torno dessa chapada, que sempre foi um grande entroncamento das migrações humanas no Nordeste. É tanto que é considerado a terra prometida do povo Cariri aqui, né? Então o Cariri, a fortaleza cultural dele é uma fortaleza que vem justamente dessa condição geográfica, né? E dessa condição da ocupação humana em torno dessa condição geográfica pela abundância de água que existe aqui, né? Então você chega no Cariri, você vê que você diz, eu não estou no sertão, né? Pássaro da minha serra, que vive a cantar goji, ó pavilhão da minha terra, que é meu doce porvir. Pássaros, o teu cantar jamais se encerra, qual canto de um colibri. Brasil, não temas a guerra, que nossa bandeira há de florir. Esta minha terra é o Ceará, esse saudoso canto é o canto do sabiá. Esta terra que é sempre linda, e que se mira cheio de encanto, e é meu berço novolino. Graças a Deus, dentro da minha história, estava aqui a casa do meu avô, que é essa casa grande, que foi uma casa muito importante no processo de colonização do Nordeste e a expansão do ciclo do couro. Aqui nesse lugar de Água Saída do Mato, tinha dois pontos mitológicos, né? Tem uma caverna, né, com pintura rupestre, e tem também um sítio mitológico no qual denomina-se aqui Mãe d'Água, né? Que era ligada ao culto das águas. Então, nesse lugar, esse homem do ciclo do couro, vindo da Casa da Torre, por nome Afonso Manfrense, ficou conhecido como Afonso Sertão, que era um capataz de Garcia Dávila, que começou a estender suas propriedades. E veio estendendo essas propriedades até criar, mais para frente daqui, uma fazenda por nome Fazenda da Mocha. Então, essa Fazenda da Mocha passou a ser, com o prosseguimento dela, nasceu um povoado que veio ser a primeira capital do Piauí por nome Oeiras. Foi a primeira capital do Piauí. Então aqui era um caminho para Oeiras. Passando por aqui, por essa localidade, por esse ponto de água, que esse ponto de água era justamente onde eles dormiam, para no outro dia da caminhada continuar a tocar a boiada, né, mais para frente. Então eles construíram um rancho de comboeiro, sem as paredes laterais, em cruzada. E, consequentemente, esse rancho de comboeiro, ele veio a se transformar numa casa de fazenda,
que no Nordeste as casas de fazenda, a casa principal era conhecida como Casa Grande, e que é hoje essa casa aqui. E meu avô, em 32, comprou essa casa. E em 92, eu peguei essa casa em ruína e pedi à minha família que doasse aquela casa, porque se tratava de uma casa de um passado bonito, de um passado histórico, de um marco da história da colonização do Nordeste e também da povoação do Nordeste. E aí nós restauramos a casa, a família doou, e criamos a Fundação Casa Grande. A fundação foi criada a partir da restauração da casa. É a lua, é a lagoa, é o sertão, é a maracaibara. É a casa azul, no meio do sertão. É a casa azul, no meio do sertão. É a lagoa, é a lua, é a maracaibara. Você está acompanhando a história da Fundação Casa Grande em Nova Olinda, no interior do Ceará, na região do Cariri. Nós vamos fazer um intervalo. No segundo bloco, nós vamos mostrar um pouco do Museu do Homem do Cariri, também uma criação do Allenberg. Já, já. Há 20 anos, na região do Cariri, o Allenberg Quindins e a mulher dele, a Rosiane Lima Verde, decidiram criar realizar um trabalho social e virou essa Fundação Casa Grande, exatamente essa história que você está acompanhando nessa edição especial do Jogo de Ideias. Lembrando que é um trabalho tão interessante, achamos tão interessante, que nós dividimos o programa em três praticamente. São três programas especiais sobre a Fundação Casa Grande. Agora você vai conhecer um pouco de duas atividades dentro da Fundação Casa Grande. Uma com as crianças, que é muito legal, muito sensacional. E a outra é o Memorial do Homem Cariri. E o que é que essa fundação viria a fazer? Bem, o pensamento principal dela, inicial, era dentro dessa casa grande, colocar a memória do homem Cariri, do homem que habitou, de toda essa história do homem, da chapada que vem da pré-história até a chegada da casa no local. Aí então nós criamos dentro da casa o Memorial do Homem Cariri para tratar de dois assuntos, arqueologia e mitologia. Como foi que chega os meninos na casa, né? Então, estava a Casa Grande, a fundação criada, estava o Memorial do Homem Cariri funcionando dentro. E dentro desse memorial, o que é que nós tínhamos? Nós tínhamos fotografia desses sítios mitológicos, desses sítios arqueológicos. E nós tínhamos um acervo de peças que nós já tínhamos lá em casa, lítica, cerâmica, né? Quando a gente montou isso aí, a Casa Grande, a gente montou e as crianças da cidade vieram para o terreiro brincar com os foguedos populares da época, que era pinhão, bila, brincar com os brinquedos que se tinha na época. Então, nós abrigamos essas brincadeiras aqui e começamos a incentivar. Então, na realidade, nós fomos até o universo da infância, apoiando as brincadeiras dele. Na realidade, a gente se misturou com o menino, né? Se misturou brincando. E o limite entre os meninos e a casa era a calçada. Tinha a casa com o memorial lá dentro, tinha a calçada e tinha o terreiro. Tinha um brinquedo do terreiro e tinha uma casa de ciência, né, lá dentro. As crianças vieram, porque a cidade tinha muitas crianças, né? E as crianças não tinham o que fazer.
Então, elas ficaram muito curiosas. O que era aquela novidade, aquela casa que era a casa velha, abandonada, que de repente estava ressurgindo como uma casa nova, bonita, né? O que era aquilo? O que era aquele museu? Então, elas nos escolheram. E na medida que elas foram chegando, a gente foi só denominando, né? Você vai ser o guia, você vai ser o auxiliar da recepção, você vai ser o auxiliar de manutenção. E elas foram incorporando papéis, né? E ganhando com isso autoestima. Porque na medida que os visitantes iam chegando, elas tomavam a frente para receber, para conversar, né? Então, a autoestima da cidade com aquele memorial foi aumentando e também a autoestima das crianças. Então, foi assim que surgiu. Boa tarde. Sejam bem-vindos à Fundação Casa Grande Memorial do Homem Cariri. Sou o Iedo. Sou o Thales. E vamos mostrar para vocês o Memorial do Homem Cariri. Vamos conhecer. Então, aqui nós temos a primeira sala do memorial, que é a sala dedicada ao Coração de Jesus. Por quê? Essa sala é dedicada ao Coração de Jesus. Porque antigamente, todas as casas de fazenda, a primeira sala era dedicada ao Coração de Jesus, pois acreditava-se que a casa ficava mais protegida. Então, nessa sala a gente conta um pouco da história da Casa Grande, né? Desde do tempo que os companheiros usavam ela como ponto de parada estratégica e que pela manhã faziam comércio. É isso no século XVIII, no ano de 1717. E a casa, ela foi comprada pelo avô de Annenberg Quindins, o fundador, que era Neco Trajano, foi comprada por 2 contos de réis, no ano de 33. E daí foi surgindo o pequeno vilarejo de Tapera, de Água Saída do Mato. Logo após, a pequena vila Tapera passou a ser uma cidade e a se chamar Nova Olinda. E isso a casa ficando abandonada no ano de 1975. Como assim, vocês podem ver aqui nas fotos. Aqui era o estado em que estava a casa no ano de 1991, antes de ser restaurada, logo após o ano seguinte, em 92. Então, a casa foi restaurada por um casal de músicos, que são Allenberg Quindins e Rosiane Lima Verde, que fundaram a ONG há 18 anos e que hoje, ela através de 6 programas, sua missão é educar crianças e jovens. Então, os 6 programas da ONG são Memórias, Artes, Comunicação, Turismo, Esportes e Meio Ambiente. E dentro de todos esses 6 programas, temos 2 laboratórios, os de conteúdo e os de produção. Então, aqui vocês podem ver algumas peças que contam um pouco da história da casa. Os tijolos, as telhas, uma laje, né, desenhando como seria a fachada da casa. E aqui é o meu, é o cariozinho. Ele é uma estátua de madeira que tem características de um índio da tribo Cariri Cariú. E aqui a gente tem a sala de etnias, onde as quadras a gente mostra crianças com características de índios e amanhã a gente mostra um conjunto de artefatos. Esse aqui é um conjunto de artefatos cerâmico que foi encontrado, que era utilizado em, assim, provavelmente rituais. Aí aqui temos o quê? São todos esses conjuntos. Essa panela é o meu estilo, né? Maior, essa menor e pequenininha no centro, com esse material lítico, que provavelmente era usado para polimento. Aí tem aqui esse material. E também temos outros materiais cerâmicos que a gente vai ver ao decorrer das salas. Esse aqui é o corredor do arco. Antigamente, era um corredor que dava acesso a todos os cômodos da casa, né? Os quartos, a sala de jantar, a primeira sala. E aqui temos esse mapa, que é um mapa antropológico do Cariri, onde ele tem uma divisão que é feita em 2 tipos, que são 2 sítios, são os mitológicos e os arqueológicos. Nos sítios mitológicos a gente pode encontrar os mitos e as lendas, que são contadas pelo povo mais velho, né? E os lugares que onde provavelmente aconteceram essas lendas. Que, por exemplo, a pegada de Sumé, a Lagoa Encantada. E nos sítios arqueológicos tem uns sítios rupestres, cerâmicos, que deixam artefatos que provam que esse povo passou por aqui pela região. E aqui a gente tem a sala de mitos e lendas, onde mitos são os personagens e lendas são as histórias contadas pelo povo mais velho da região. Onde é o mesmo, a gente mostra o Engaçaba,
que pode se chamar de urna funerária, que quando os índios morriam, passavam-se de meses e meses, eles tiravam os ossos e queimavam. Que é isso que a gente tem no caso, como o Thales falou, esses dois enterros, né, que são as igaçabas. Igaçaba, que significa que são, né, aliás, as urnas funerárias indígenas. É, aqui temos dois tipos de enterro, tem o fetal e tem o secundário. Nesse aqui, no caso, é o secundário, como o Thales até explicou um pouco, que o índio, quando falecia, era enterrado na terra, retirava os ossos, queimava e depositava na igaçaba, fazendo um novo enterro. Por isso, secundário, uma igaçaba está na terra. E temos os sítios mitológicos, onde ocorreram as histórias, os lugares onde ocorreram as histórias, que são as lendas. Aqui a gente tem, no caso, a Ponte de Pedra. Conta a lenda que a Ponte de Pedra, ela dá acesso a um castelo encantado. Que, no caso, o castelo encantado vai ser esse. Assim, se a gente for fazer uma comparação, cada lenda tem um ligamento com a outra, formando uma grande história só, que é a história do povo cariri. Que é a parte de arte rupestre. A gente aqui já está entrando, a gente viu a mitologia indígena, e aqui a gente já está entrando na parte dos artefatos, os materiais, são os líticos, os cerâmicos e as pinturas e gravuras. Nesse caso, nessa sala, a gente está na sala de arte rupestre, onde mostramos as pinturas e gravuras que foram feitas pelos homens pré-históricos nos paredões das cavernas da Chapada do Araripe. São, assim, pinturas, né, muito bonitas, que hoje são encontradas. Por exemplo, aqui são depósitos de tintas, onde era utilizado para misturar os pigmentos, fazer a preparação da tinta antes de ser pintada na parede rochosa. Aí aqui a gente pode ver várias figuras, né? Figuras humanas, aqui a gente pode ver esses homens. E são variadas figuras, podem ser de animais, de homens. E eles poderiam relatar nas rochas o que eles viviam no dia a dia, uma caçada, o que eles viam. E aqui a gente tem a sala de arte cerâmica, onde a gente mostra uma coleção de cachimbo e ao meio a gente mostra duas tupi-guarani, que essa é uma pintura que os índios faziam, que quando eles construíram o barro e o fogo. Aqui tem três cores que eles faziam a pintura, branca, preta e vermelha. É, aqui foi já quando eles começaram a dominar o barro e fazer seus utensílios domésticos, com panelas. E aqui a gente pode ver essas pinturas, né, feitas nesse material cerâmico, que hoje tem muito material cerâmico encontrado com pintura aqui na região do Cariri. Muito material que é encontrado assim na roça, pelo pessoal mais rural, que mora mais na zona rural, que está na roça fazendo plantio e encontra esse material e doa. Aqui, como o Thales falou, temos esses cachimbos, que são encontrados assim em toda a região do Cariri, esse material cerâmico. São vários sítios cerâmicos que tem. São encontradas desde panelas bem pequenas até igaçabas, correntes mortais. Aqui temos a parte de arte lítica. Arte lítica, que significa arte da pedra. Nesse caso, a gente mostrou os líticos polidos encontrados aqui na região, né? A gente pode ver todo esse material rochoso encontrado e que aqui a gente tem até nossa coleção de referência, que fica aqui exposto no memorial. Então, essa sala, ela tem uma divisão que é feita em três partes, que são o material lítico artístico, cerâmico e ritualístico. Que vocês podem ver aqui, um caso de material lítico ritualístico. Que são essas três machadinhas semilunares, que são em três tamanhos, pequena, média e grande, que é utilizado mais em um ritual sagrado. Temos aqui exemplos de mão de pilão, que são chamados, que eram utilizados para socar, pilar alguma coisa. São esse material lítico feito de material muitas vezes mais resistente. E o material artístico, temos um exemplo desse material lítico. E aqui temos essas três pedras de óxido de ferro, que são desse material que eles extraem muitas vezes o material vermelho para fazer as pinturas nas cavernas. Desse material eles extraem. Então conhecemos um pouco da história do povo Cariri, do memorial do homem Cariri e da história da casa. Fim do primeiro programa especial sobre a Fundação Casa Grande de Nova Olinda, uma fundação com 20 anos de atividade.
nesse programa, você conhecer um pouquinho da origem da Fundação, conhecer o Memorial e o trabalho com as crianças. No segundo programa da série, você vai conhecer uma parte dos laboratórios de produção onde os jovens tocam sozinhos o projeto de uma TV, a TV Casa Grande. Vai saber também como a música transformou a vida de muitos jovens formados na Fundação Casa Grande. A gente se encontra semana que vem. Até lá!